nacional, a gente, a criação dele é uma ótima oportunidade para a gente cuidar bem do eleitorado daqui, que é bem difícil que o pessoal tá indo para o Eldorado, né, para estar fazendo essa revisão que é obrigatória, que querendo ou não é uma população que é prejudicada quando não faz a revisão. Para mim foi ótimo, porque eu estava desanimado em ir lá no centro de contagem para fazer isso. Agora perto de casa aqui foi ótimo.